galerinha, e aí, beleza com vocês? Nós aqui tudo bem, graças a Deus, pessoal. Hoje, 23 de junho de 2024, hoje comemora-se uma das festas mais tradicionais nordestinas, São João. Festa de grande tradição, gente. E eu estou gravando esse vídeo para mostrar para nossos conterrâneos que vivem em outros estados e até mesmo em outros países que não vieram ao Nordeste. Este ano a gente está mandando para vocês esse vídeo. Todo o Nordeste hoje tem essa queima de fogueira, festejo, né? Que é essas bombinhas. É uma das tradições nordestinas, pessoal. E a gente está aqui para mostrar em vídeo, para matar um pouco da saudade de vocês, da terrinha do sertão nordestino, sertão cearense. Aqui a Maniutuba, pessoal, Lavra da Mangabeira, Ceará. Aqui pertence ao Cariri cearense, é sul do estado, a 500 quilômetros da capital Fortaleza. Outra cidade também que é bastante frequentado nessa época, né? É Caruaru. Caruaru, que fica no estado pernambucano. E as fogueiras queimando, pessoal. A gente ia fazer uma live, mas não deu certo, porque muito som ligado hoje e poderia dar direitos autorais. A gente tá fazendo esse vídeo aqui, mas temendo ter algum direitos autorais no vídeo, por causa de muito som ligado. Pois é isso, pessoal, a gente queria mostrar para vocês em vídeo, né? Como já falei, essa noite de 23 de junho de 2024, gente. Pois é, galera, vou finalizando o vídeo por aqui, desejando a vocês que moram em outros estados, que não faz parte do Nordeste, que mora até em outros países, mas é nordestino, muita paz e saúde para todos vocês. Cuida! Valeu, galera, um abraço a todos.